Batalha Sobrenatural. Posicionar melhor aqui a câmera na mão. Cara, impressionante. Se comunique, diga algo pra mim nesse momento. Eu peço que vós se comunique comigo. Se manifeste aqui, na minha frente. Cara, olha. Opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, o aparelho não para, pessoal. Dá uma olhada. É isso aí, pessoal, vocês viram que pancada que foi, a sensação. Cara, deixei a câmera aqui ao lado, já peguei essa outra, coloquei a bateria nela, certo? Isso que eu falo, é sempre bom ter a bateria reserva, tá? Até porque eu troquei de câmera aqui de novo,
A primeira vez foi porque acabou a bateria dessa, eu não achei. Mas agora já achei aqui a bateria, já coloquei. Certo? Tô usando essa câmera porque a outra 4K, eu tô com medo do fio ficar estralando. Então fazer um vídeo com aquele ruído, igual aconteceu lá na casa Poltergeist, não é legal, certo? Então é isso, sem mais, caiu pra dentro. Cara, tá hiper mega pancada, dores no meu corpo, você... Opa! Ah, olha isso! Olha isso! Opa! Dores no corpo que vocês não têm noção. É impressionante. A sensação dentro do local com isso, com essas coisas acontecendo, essas manifestações acontecendo, tá? E o corpo dolorido. O corpo tá dolorido devido a isso aí, pessoal. Cintura pra cima é um bagaço. Mas eu não tô com dor de cabeça. Isso é importante também, tá? É isso, caí pra dentro aqui agora, certo? Até porque o chakra principal aí não tá sendo afetado e nem vai. Porque aqui é deadline, eu vou estar caindo pra dentro aqui voltando, certo? Tá um luar lá, ó, vocês não tem noção. É que a nuvem tá escondendo um pouco. Opa! Tomar cuidado com pregos aqui também, tá, pessoal? Que não é legal, certo? Pisar em cima de um negócio desse aí, tá? Mas é isso, eu vou cair pra dentro de novo. Eu vou tentar entrar em comunicação mentalmente com o que há lá. Eu vou dar um zoom nessa lua de... Vou colocar um zoom aqui pra vocês verem. Peço licença novamente aqui do local. Cara, as dores na minha costa tá forte, pessoal. Tá forte a dor aqui nas costas, certo? Olha aí, ó. Marcas aqui do meu sapato, meu coturno. Falei pra vocês, quando eu comecei a filmagem aqui, que foi no vídeo anterior, certo? Eu tava pro lado de fora ali, foi onde eu troquei a câmera pela 4K, porque tinha acabado a bateria dessa. Eu sabia que tinha algo aqui dentro, o sentimento tava forte, pessoal. O fio tá enroscando aqui direto. Deixa eu arrumar aqui. Ah.
Impressionante as marcas na parede. Olha isso. Reparem as marcas na parede, cara. Opa, opa. Ai, minha nossa. Cara, me arrepia aqui que vocês não têm noção. Olha isso. Vocês acham que eu tô brincando? Dá uma olhada aqui no meu braço. Olha isso. Tá enrugado. Olha isso. Opa. Cara, eu escutei algo aqui, ó. Eu escutei algo aqui, pessoal. Eu sei que voz estáis aqui me ouvindo. Opa, escuta, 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 escuta. Escuta. Cara, a sensação de que tem algo assim, ó. Observando é impressionante. Opa, escuta, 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 escuta. Ui, cara do céu. Ui, cara, olha isso, cara, impressionante. Cara, até minhas canelas tá arrepiada agora. Cara, e olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, que sentimento é esse de algo suspirando aqui ao meu lado. Cara, você é louco, que tontura que deu aqui agora. E olha isso, olha isso. Eu vou apagar aqui a lanterna de peito. O meu nome é Ulisses Deadline. Eu vou fazer o seguinte, pessoal, vou apagar até a lanterna de testa aqui agora. O meu nome é Ulisses Deadline. Cara, que dor no corpo. Eu peço que vós se comunique. Olha isso, cara, impressionante. Olha a vela, o jeito, pessoal. Cara, e vim aqui em cima, acesa assim. A vela tava no chão, pessoal. Tava no chão. Ela saiu daqui, vocês viram o que aconteceu. Olha o aparelho e olha o jeito da vela. Cara, é impressionante. Meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Se comunique comigo o que há aqui nesse local. Eu peço que vós entre em uma transação comigo nesse momento. Se comunique mentalmente comigo. Diga algo. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Diga algo pra mim. Cara, minha nossa. Cara, impressionante o que eu tô ouvindo, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Cara, é impressionante. Olha o aparelho. E a formação da vela, o que ela fez, foi impressionante. Como ele... Cara, o que eu tô escutando isso aqui? Cara! Cara, olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Vou estar desligando o aparelho aqui, ok? Esteja aqui nesse local. Meu nome é Ulisses Deadline. E nada vai me fazer mal aqui nesse momento. Opa, opa, opa. Passou algo aqui. Passou algo aqui. Opa, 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 opa. Cara do céu, foi impressionante, pessoal. Minha nossa, cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso. Cara, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha isso. Cara.
Olha isso, olha isso, olha isso. Opa! Cara, olha isso, cara, é impressionante. E olha isso, pessoal, cara, impressionante, impressionante. Olha isso aqui, ó. Caramba, tá finalizando, pessoal. As dores no corpo que tá muito forte. E eu tô inteiro arrepiado. É isso aí. Até a próxima. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Expandido na escuridão.